Eu aceitei o desafio do Rui. O Rui falou assim, ó, nem tenta entrevistar o Brasa durante o evento, porque ele fica muito concentrado. Você acha que eu consigo entrevistar o Brasa no dia do evento? Boa sorte. Eu aceitei o desafio e tô aqui com o Brasa. O Brasa é o maestro que sabe de tudo que tá acontecendo aqui, Brasa. Antes de mais nada, parabéns. A concentração tá espetacular, o público se divertindo, tudo funciona. Parabéns antes de mais nada. E como é que é essa sensação ainda, né? No penúltimo dia, penúltima noite, como é que tá tudo a correr? Está a correr tudo bem, mas parabéns primeiro ao Moto Club de Faro e a todos os que têm colaborado aqui, que o mais importante aqui tem sido sempre o espírito de equipe. E sem o espírito de equipe a gente não chega a lado nenhum. Todos fazemos muito por isto e é muito bom que a gente pense assim, para que isto consiga andar para a frente, mais para a frente ainda. Não tem sido fácil, temos tido alguns problemas, precisávamos de mais espaço, não tivemos espaço, foi difícil de montar porque havia poucos equipamentos, mesmo para alugar, devido à história do Papa e tudo isso obrigou que a gente fizesse um esforço suplementar, mas conseguimos, pronto, conseguimos montar e só com a ajuda de todos é que isto foi possível. Quando a coisa é mais difícil, o gostinho fica mais saboroso também quando dá tudo certo, né? Eu sei que não é o desejável, mas a gente vê esse espírito de todos os colaboradores. As pessoas realmente se envolvem emocionalmente com a festa. Por isso que tudo sai tão... Eu vejo muito amor em tudo. Isso é bonito de ver. É, o mais importante mesmo nisto é que as pessoas se divirtam a trabalhar. É difícil divertir-se a trabalhar. Eu não trabalho há 30 anos. Ou mais até, pronto, porque em todos os trabalhos que eu tive, pá, eram trabalhos que eu gostava de fazer, desde camionista, desde ter trabalhado em diversos outros tipos, na construção civil, e depois acabei por vir trabalhar para o Moto Club de Faro. Fui o primeiro empregado do Moto Club de Faro, as coisas evoluíram de uma forma muito grande, neste momento já somos 4 ou 5 ou 6, mas pronto, é fundamental os voluntários e os sócios do clube colaboram com o clube, porque sem eles, sem dúvida alguma, tudo era muito mais difícil, para não dizer que era impossível. Porque impossíveis não há na vida, mas de qualquer forma temos de pensar numa coisa, né? Só o espírito de equipe é que prevalece aqui. Isso eu faço por nunca esquecer. Ô Brasa, é importante falar, você falou muito dos colaboradores. Quantas pessoas estão envolvidas para o tamanho dessa festa aqui? Quantos colaboradores, contratados? Qual o número final dessa turma? Normalmente começamos aí com 10 pessoas, quando começamos a trabalhar. Eu, por exemplo, estou aqui com outros elementos do Motoclube desde o dia 3 de junho, sem descansar um dia. Não é fácil, não é? Pronto. E 12, 14 horas por dia. Porque depois já há todo o trabalho de logística para fazer, desde ver os equipamentos que são necessários, desde alugar os equipamentos e por aí fora. Mas, de qualquer forma, o grande mérito está nas pessoas, como o Rui. Um gajo que chega aqui às vezes às 6 da manhã, e aconteceu comigo, né? 6:30 da manhã, o Rui estava aqui porque tínhamos uma dúvida na localização de alguns stands. E o Rui fez essa, viemos às 6 e tal da manhã para que a pessoa que foi montar os stands os pudesse montar a partir das 7. E então andámos marcando aquilo tudo os dois e, epá, e esse espírito é que é muito importante. O caso do Rui é um caso soberbo, pronto, porque o Rui dedica-se de corpo e alma. E há muitos Ruis aqui, pronto, sem dúvida alguma, muitos, que se digam aqui de corpo e alma, pronto. Pá, e só assim é que a gente consegue andar para a frente. Brasa, obrigado mais uma vez, parabéns pela festa e tamo junto. Conect TV Algarve está sempre junto com o Motoclube de Faro. Olha, eu é que dou os parabéns porque tu tens sido um grande parceiro do Motoclube de Faro, estás sempre presente nas iniciativas do Motoclube de Faro. Eu acompanho, sou um dos que acompanha todo o teu trabalho e acho que, epá, é grande mérito da tua parte, pronto, tu... Fazes muito pelo Algarve. Obrigado a ti, obrigado ao Conecta Algarve. Epá, isso é que é importante. Tamo junto sempre. Obrigado, é obrigado. Vamos estar sempre juntos. Então você finaliza comigo aqui falando assim, ó. Continue acompanhando tudo da concentração na Conecta TV Algarve, vai. Vá, continua a acompanhar a Conecta TV para vocês verem novidades da concentração e de todo o Algarve. Aê, obrigado, Brasa. Valeu, meu irmão. Tá. Obrigado, valeu. Tá.